Primeira caixa do dia? Primeira caixa do dia tá colhida. Seu Felício, cultivar cogumelo, dá pra ter lucro? Ah, rapaz, como se diz, até grama se você plantar dá pra ter lucro, né? Ovo, galinha, precisa ter persistência, né? Planejar, não parar porque alguma coisa deu errado. É, tá muito mais na... Ah, na no garra como mesmo, você faz, cara, né? Como você faz, o quanto você acredita no seu negócio do que o negócio ser bom ou ruim. Ô Felício, vamos conversar um pouquinho? Bora. Você vai ficar com essa caixa na mão ou não? Vamos lá, vou levar na cozinha. Vamos lá na cozinha então. Nós conversa na cozinha, é sempre o melhor lugar para conversar, né? Ah, é. Melhor lugar da casa. Só que essa cozinha aqui não vai ter cafezinho nem bolo, né? Ah, meu cafezinho não pode faltar, né? Ah, tem? Tem, mas hoje. Ah, opa. Aqui que vocês embalam, então, né? É, bom dia, pessoal. Bom dia. Que horas vocês chegam aqui para trabalhar? 7 horas. Tem que colher o cogumelo cedo ou não tem problema a hora que colhe? A gente chega e já colhe cedo. É, mas pode colher a qualquer hora do dia, não tem problema. O shiitake segura mais tempo um pouquinho. O orchimé a gente tem que colher mais cedo, senão ele passa do ponto. É verdade? Ele cresce muito. Nossa, é, ele cresce bem rápido, sabe? Porque o cogumelo cresce da noite pro dia. Sim, é o isso, cogumelo, né? Cresce muito rápido. Então se a gente deixar o orchimé pra colher, por exemplo, depois do almoço, ele vai ficar muito grande. Daí perde o padrão de bandeja, né? Aham. Legal. Depois eu vou conversar com vocês aí. Vou conversar com o seu Felício e depois eu volto a conversar com tá vocês. Tá bom. Aí, aí essa é a primeira, tem muito mais, né? Ah não, tem, essa que foi a primeira caixa que a gente colheu, né, pra poder mostrar um pouquinho, mas aí agora eu já vou seguir com a colheita. Então, Feliz, conta pra nós como é que você começou isso aqui, por que que você começou, por que que você escolheu, porque nós estamos na Serra da Botiqueira, 1400 e tantos metros de altitude, né? Isso, aqui a gente tá a 1500 metros. 1500 metros, aí tem que climatizar o negócio. Eu fiz bastante tempo sem climatização nenhuma, fiz como comecei com um paiolzinho mesmo. Ah é? É, aí hoje a gente tá climatizando a área de colonização, as coisas, pra poder ter mais eficiência, né? Agora a gente já entendeu o que maior funciona, rendimento, que não, né? Maior rendimento. Você começou com quantos? É, aquele saquinho de aquele substrato, saquinho, né? Eu comecei com 40 saquinhos daquele. 40 saquinhos. É, aqui tem 2,450. Aham. Uh-huh. É, mas a gente começou mesmo com 40 daquele ali. Começando no paiolzinho, igual aquele ali, ó. Igual aquele paiolzinho que tem ali. Eu já filmei lá, depois eu coloco a cena. É, foi um paiolzinho igual aquele. Na verdade, era bem mais rústico que aquele paiolzinho, que era um galinheirinho. Daí eu fechei ele de lona, né, de plástico aquele branco e preto. Aí lá nós começamos. Então, aqui nós estamos em Gonçalves, na Serra da Mantiqueira, 1500 metros de altitude. E você consegue produzir quais tipos de cogumelo? Ó, hoje eu cultivo aqui muitos pleurotos, né? Dá pra fazer chimé de branco, chimé de cinza, salmão, teringue, shimofuri. E cultivo shiitake também. Uhum. Né? Dá pra, na verdade, assim, a gente chimé de shiitake, que a gente tá no ramo alimentício, mas o cogumelo dá pra produzir muita coisa, né? Inclusive dentro desse espaço. Como assim? Dá pra produzir outros tipos de cogumelo? É, os medicinais, dá pra produzir bastante outras variedades, né? Quais são os medicinais? Tem o Agaricus blasei, que é o cogumelo dito do sol, né? O cogumelo do sol. Tem outros? Eu não sabia. Tem o reishi, por exemplo, que ele é um dos ganodermas, né, que a gente viu na caçada. O ganoderma, como que ele é? Aquele orelhão de orelha pau. De pau, é. Só que ele é mais compridinho, assim. É, o turquitei, o caldo de peru, um daquelas das orelhinhas de pau também. Principalmente lá fora. Lá fora já tá em outro estágio, né? Lá fora você fala fora do Brasil. Fora do Brasil, uhum. Então tem muito na China mesmo, na Holanda. É, eu sei que o Agaricus blasei, que eu conheço, quem produz, exporta muito. Exporta. Porque acho que no Brasil não tem tanta divulgação quanto aos poderes medicinais, né? Aqui ainda é muito tabu o cogumelo. É. Tudo é tabu. Então você teve que abrir seu mercado. Foi, aqui, quando eu comecei mesmo, foi colocar um pacotinho debaixo do braço e ir de restaurante em restaurante. É. A gente fez alguns restaurantinhos, aí esses deu certo, e aí um foi indicando pro outro, e pegamos o primeiro supermercado. Foi assim, foi batendo de... De porta em porta. De porta em porta mesmo. E aí, o que você falava com as pessoas? Você conhece cogumelo? Eu tô produzindo lá, tô com um pouco de cogumelo, você conhece, vamos experimentar. Já comeu, aí você dava de brinde pra pessoa. Me ajuda aí, vamos ver se a gente faz alguma coisa com isso aqui. Porque eu não tinha pra onde escoar, não tinha feito um planejamento, tinha
entendido um pouco do mercado, tinha estudado, mas assim, uma coisa é quando você rascunha e outra coisa não é que você vai pra na rua. Na prática, né? É a rua que ensina, né? A rua ensina, a vida real. Né? A vida real é ela que te ensina, é ela que te dá os, as orientações, né? É, te dá real. Escuta, então, você é nascido na roça, né? Os seus pais eram agricultores ou são? Não sei ainda. Não, trabalhando na roça a vida inteira, né? A vida inteira. Meu avô, esse aqui era do meu bisavô, na verdade. As terras aqui. Essas terras aqui. Eu de pequenininho já ia pra roça, te ajudava eles. Né? Você tem calo na mão, deixada ou não? Aqui. Já gastou? Não, tem ainda. Ainda tem. Não perde, né? Não, mas é que você mexe na horta ainda. É, né? Não, ainda tem. Ah, não é a mesma lida de antes, né? É. Mas a gente não. A lida da roça continua o tempo todo. Continua, né? Continua o tempo todo. Então, mas meu pai, a mesma vida dele foi na enxada. É. Né? Aí depois de um tempo migrou pro turismo, né? Por que que você resolveu produzir cogumelo? O que, que foi a coisa que te acendeu aí dentro? Fazer a faculdade, se instruir sempre foi um sonho, poder fazer a faculdade, poder estudar. Mas meu, assim, desde toda a vida, desde pequena, a minha paixão foi comida. Ah, é? É. Ah. Eu gosto na frigideira. Agora então eu comecei a entender por que, que você veio para os cogumelos. Não, foi, eu sempre gostei da frigideira. Foi o estômago. Foi o estômago. É. Até quando eu trabalhei de garçom desde pequenininho, trabalhava nas pousadas. Ah, você também já trabalhou de garçom? Já, eu também. Já. É, já trabalhei, eu já fiz o curso do Senac, já trabalhei que de legal. Garçom. Só que eu não saía da beira do fogão. Sempre estava perguntando o que você está fazendo. E aí eu conheci o cogumelo, na verdade, por essa referência dos restaurantes. Ah, é? É. Aí você descobriu que se comia cogumelo. Ah, é. Porque assim, antes nem. Nunca tinha comido. Né? Já tinha, eu tinha vivido, cozinhar, e me despertou o interesse. Aí antes de eu sair, estava rolando um lance de shiitake em Toro na época. Aí eu até andei, perguntei, quis entender e tal, mas aí morreu. Aí isso ficou adormecido em uns. Ah, uns 10 anos, viu? Mas assim, meu interesse pela culinária nunca morreu. Sei. Nunca. E aí, quando eu voltei pra cá, meu pai ele tava com um monte de pinhão aqui. Até essa área que vocês vão ver ali. Pra cima da casa tem a araucária. Foi meu pai e meu avô que reflorestaram. Ah, foi tá. Os dois juntos. O avô foi na frente, cavando enxadão, e o pai com o cornazinho soltando os pinhão. Ele plantou o pinhão. O pinhão. Não era nem as mudinhas. Ah, não, eles plantaram pinhão pro pinhão. Foi eles fizeram o trabalho da gralha. Foi. É. Foi, os dois plantaram juntos. Então a gente produz bastante pinhão. Daí quando eu voltei pra cá nessa época, eu tava com bastante pinhão ali, né? Eu falei, ah, pai, vamos. Eu já voltou aqui mesmo, né? Vamos tentar escoar isso aqui de outra forma. Vamos tentar fazer o supermercado. E aí a gente começou com esse trabalho de levar o saquinho de pinhão. Daí eu comecei a andar na gôndola do supermercado, porque assim, eu sabia que eu ia voltar pra cá. Eu tinha certeza, só que eu não sabia quando. Eu achei que eu fosse ficar mais dependente da cidade. Eu gosto da roça, meu negócio é roça, eu não sou. Uhum. É, apesar que eu sempre me dei bem onde eu morei, nunca tive problema, sempre me adapto. Mas aqui é mais gostoso, né? Ah, não, de qualidade morar. De vida você não. É, não dá pra comparar. Nem comparação, é. Não tem, aqui não tem. Tem fartura de tudo. Ah, e assim, a qualidade da vida, a qualidade da comida, do bem-estar, não, é outra. Aí eu comecei a fazer supermercado, eu comecei a olhar na gôndola do supermercado, falei, poxa, o que que eu posso fazer pra. Ah, é? É. Ah, você olhou na conta do supermercado. É, eu comecei a pensar, né? O que, que eu posso fazer pra. Porque eu sempre adorei supermercado. Eu gosto de ir no mercado. Gente, isso eu acho muito engraçado, viu? Um cara que gosta de roça gostar de supermercado. Não, mim. Principalmente supermercado diferente. Quando eu vou na Liberdade de São Paulo, ah, mim, tá. É um. Eu fico deslumbrado. É um outro sim, mundo. É. E tem muito ingrediente que você não conhece, muita coisa que você não conhece. Muito quando legal. É descoberta, sim. É, descoberta. Mas até os tradicionais também, porque você vê o. Não, mas fazer a compra do mês ninguém merece, né, cara? Eu não gosto. Eu acho, gosto. Acho terrível. Você gosta? Então a Tereza deve amar que você gosta, né? Não, ela fica feliz. É, que você que faz. Aí eu só sei que nessa história eu comecei a olhar na gôndola, o que que eu posso fazer lá em Gonçalves, né? O que que eu posso dar um norte lá de novo na minha vida, né? Daí eu comecei a partir da roça. Da roça, né? Da roça. É, porque assim, a agricultura aqui também ela é um pouco difícil. Né? É. Ela. Porque é muito montanhoso, é muita geada, muito frio, as coisas não crescem direito. Na época do frio aqui é difícil, então você tem que ter uma coisa que seja meio uma estufinha pelo menos. Aí eu comecei a andar, daí eu vi o. Peguei uma bandejinha de cogumelo. Uhum. Aí eu falei, eu vou fazer esse negócio aqui. Eu vi o preço, né? Falei, nossa, negócio.
Esse negócio é tão pequeno, por que que custa caro? Mas maravilhoso. Tudo que você vê que tem valor agregado no supermercado, você pode ver que tem alguma coisa por trás, porque aí não você é. Pensou, é esse mesmo que eu quero. É, mal sabia que ia ser tão melindroso os danadinhos. Mas aí foi aí. Aí depois desse dia eu já fechei ali o teu galinheirinho, porque eu também não tinha dinheiro pra investir. Então, o que tem é. Tinha um pedaço de plástico, então vamos fazer com o que tem, com né? Com o que tem, né? A gente sempre tá fazendo, Chico, eu não lembro pra mim e pra nós aqui, né? Fazer o melhor que tem com o melhor. Fazer o melhor que pode com o melhor que tem. É. Né? Se você tem um pedaço de plástico, uns pedaços de sarrafo, vamos trabalhar? Vai ser com isso. Vai ser com isso. E aí nós começamos. E aí a coisa foi. Você começou aí, com o shiitake? Eu comecei com. Com esse tá comigo desde a minha primeira colheita. Ah, é? Aí depois eu coloquei o shiitake, aí depois peguei os coloridos, de vez em quando. Agora tá, vai chegar a época boa pro Shimofuri e pro Eringue. Tá, depois aí, a gente bota a imagem deles aqui. Tá, até tem o Eringue ali, a gente pega pra mostrar depois. Vamos então, pra outro lugar? Eu acho que aqui tá muito agora barulho. O pessoal tá. Vamos lá, eu acho que. Você vai deixar aqui essa bandeira? Essa bacia? Legal. Vou mostrar outras. Ali é o que é? Aqui é a produção de shiitake, aqui é a produção de shimeji, ali você é quer a organização. Você quer mostrar o shiitake, não? Você acha interessante? Dá pra ver? Nossa, esse aqui já é mais bonitinho, porque não é plástico, né? Esse aqui é o cogumelo em plástico. O cogumelo que a gente tá acostumado a ver. Esse aqui que é o formato de cogumelo mesmo, né, que a gente... Esse aqui que foi que o Edmilson falou que dá pra esperar um pouco mais pra colher, porque ele aguenta, é isso? É que o crescimento do shiitake é mais lento. Um pouco mais lento, embora seja rápido também, ele é um pouco mais lento que o shimeji. Uhum. O shimeji você bobeou ali e já tá virando de ponta pra cima ali. Uhum. Agora o shiitake não, você consegue dar umas horas a mais pra ele ali, você não vai ter tanta interferência com ele. Sei. Ô Felício, você falou que começou com 40 saquinhos de substrato, né? Hoje você tá com 2.000 e não sei quanto, você falou. É não, só do shimeji? Não, produção, só do shimeji. Aqui eu tenho aqui quase é mais. 4 mil, aí eu tenho mais... Tá, no total dá mais ou menos quanto? Ah, de substrato hoje eu tenho aqui umas 15 mil peças. 15 mil? Entre shimeji e shiitake. Você vai calculando assim pra sempre ter um fluxo de produção meio constante, é isso, né? A gente colhe cogumelo 365 dias por ano. Isso aqui é igual então, vaca de leite. É igual vaca de leite, né, cara? Tem muita gente que me procura, às vezes fala, eu queria produzir e tal, mas eu queria uma coisa que não desse trabalho. Não existe. E que eu ficasse olhando. Eu falo, conta pra mim também, porque. O cogumelo, assim, ele é muito exigente, exigente, né? De atenção, processos. Constante. Constante. Então tem que ficar o tempo todo de olho. E aí, como a gente faz aqui a distribuição deles também, então tem que ter uma... Agora, não é você que entrega, você já terceirizou, né? É, eu terceirizo as entregas. As entregas são nossas, os clientes são nossos, mas tem a pessoa que faz pra gente. Aí você pode ver, esses aqui a gente vai colher daqui a pouco, ó. Tá tudo abertinho aqui no ponto de colheita. Esses enormes também, tem uns enormes aí, né? Aí ele vai variar de tamanho, né? Qual que é o ponto de colheita dele? O ponto é quando ele abre o chapéuzinho. Porque deixa eu pegar um bloco. Quando aparecem as lamelas, é isso? Isso, quando as lamelas estão aparentes, significa que o cogumelo já está adulto, né? Uhum. Já está na fase adulta e já está... Mais que isso, aí se ele começar a soltar os esporos, já não é legal, né? Ele é muito bom para consumir, vai ficar mais gostoso. Quando solta o esporo? Quando ele está mais aberto ainda, o que acontece? Ele está mais maduro, então o umami dele está mais intenso do que está aqui. Agora você falou uma palavra que muita gente não sabe lá. O que é umami? Umami, ele não é... Doce não é salgado, não é azedo, não é amargo. Ele é aquele sabor que fica. Mas a origem do umami era um concentrado feito de algas, para dar sabor nas comidas. Uhum. Né? Então é aquela coisa que intensifica o sabor das coisas. Então, e o cogumelo tem bastante. Quando ele começa a soltar os esporos, o umami aumenta isso, né? É quando isso ele tá mais adulto, ele fica mais concentrado de sabor, né? Igual você comer uma banana bem madura, ela vai estar bem doce, bem intensa. Doce. Mas tem um ponto que passa, né? Tem um ponto que passa, né? Só que aqui pra ele passar mesmo, ele tem que estar bem, já tem que estar bem abertão. Tá. Só que, também tem uma coisa, quando ele tá nesse ponto aqui, a durabilidade dele de gôndola é maior também. Né? Se ele crescer muito, a durabilidade dele já vai ser um pouco menor. Já vai ficar mais avançado.
Ele não continua crescendo depois, né? Mas eu. Então, ele precisa passar por alguns tratamentos porque ele continua crescendo. Se eu colher ele e deixar, ele vai. Jura? É, porque ele tá soltando esporos ainda. Né? Então, Pera aí, então, quando. mas como você faz? Você dá um choque? Tem que dar um choquinho térmico nele. É isso mesmo? É um Dá um choque choque térmico. térmico, né? A gente tem que deixar ele um tempo antes de embalar. Na câmara Na fria? câmara fria. Então, do jeito que a Oh, gente até parece que eu encaixa, sei cultivar isso. é isso aí mesmo. Eu tô chutando. A gente vai armazenando eles todos na câmara, porque se eu deixar, ele pode trazer uma série de problemas, na verdade, se eu não fizer Sei. esse repouso dele. Vai, tipo, Dá mau apodrecer rapidinho, cheiro. né? Principalmente shiitake. Nosso shiitake chega a ficar fedido mesmo. Fedidão, né? Aí você cria um monte de problema. Imagina estar tá no supermercado, na gôndola, a pessoa fazendo compra, aquele cheiro desagradável. É Já verdade. passamos por isso também, né, no Aí começo. fica no celofane ali no plástico, começa a ficar borrado, né? Então tem assim uma série de tratamentos, porque assim, até porque a venda do cogumelo é muito rápida, né? Quem tá andando no supermercado ali, tá lá com as cestinhas, né? Andando, olhando, você tem esse momento para você vender. Então, por isso que o produto precisa estar bem apresentado, Bonito, né? bonito. Porque isso aqui é uma coisa que eu vendo com o olho, né? Eu vendo pelo olho das pessoas. Escuta, como é que você passou de 40 para esse número aqui? Você falou que 15 mil, não sei quanto. Já perdi a conta. Como é que foi isso aí? Eu não parei de trabalhar, né? No sentido de. Você não Eu estou tirou construindo até férias? hoje. Não, a questão não é financeira. Não é questão de financeira, mas a gente pode deixar mais higienizadinho. Às vezes eu tenho dinheiro para comprar uma lata de tinta, ou eu posso comprar alguma coisa que vai melhorar os processos das meninas na cozinha, né? Então, você estava me falando que você envolve quantos funcionários da comunidade aqui? Ó, tem quatro que trabalham comigo aqui na E cozinha mais uns esporádicos. e mais uns esporádicos. É, você já está num ponto que eu acho que se você crescer mais, você vai se tornar um negócio meio industrial já, né? Tá meio no limite, não tá não? Ah, da produção familiar, do que é a É. agricultura familiar, é assim, que eu já envolvo mais gente, né? É. É, mas daí se você cresce muito, você não consegue olhar todas as coisas, né? Você vai ter que delegar muita coisa. Então, mas depende de como você cresce. Uma coisa é você começar, coloca um negócio muito grande na sua mão do dia para noite, você não conhece, e aí você tem que administrar tudo isso naquela confusão. Agora, se você cresce de forma orgânica, você dá os passos certos. Você tem condições de melhorar o seu processo, melhorar a qualidade, né? Aqui hoje a gente só melhora. A gente é um processo de melhoria contínua mesmo. Tudo que a gente faz, a gente está Então, mas você sempre não está revendo. crescendo de tamanho de A produção. gente sempre quer cresce, a gente está numa linha É? crescente. Porque assim, por incrível que pareça, o cogumelo não é tão simples, né? Então, cada processo que a gente muda, né? Às vezes eu brinco com o pessoal aqui, parece que a gente está começando a trabalhar hoje. Não Sei. parece que a gente trabalha há tanto tempo, porque sempre a gente está mudando algumas coisas, muda os processos, revê as coisas. Lógico, a gente já tem uma sistemática de trabalho, a gente já sabe como é que a gente tem que trabalhar. Mas o processo de melhoria não muda. Então, por exemplo, hoje aqui a gente sabe, eu já sei que o Edmilson e a Gislene aqui, por exemplo, toca o pé nas costas, a gente treinar outra Você tem pessoa um vai. funcionário que Tem dois faz. líderes aqui de produção, um de produção e um de expedição que me ajuda nessa organização da coisa. Então, por exemplo, hoje a gente quer crescer no sentido de verticalizar os processos, né? A gente já comprou alguns equipamentos. Que é verticalizar? Explica pra mim que até eu tenho dificuldade de entender. Então, hoje a gente compra esse substrato pronto, né? Então, por isso aqui, por exemplo, um bloco de shiitake. A gente compra o nosso parceiro ali, o Lucas de Sapucaí Mirim. Ele produz o substrato. Ele produz substrato, É. né? Então, só para entender, né? Como que funciona essa cadeia de mercado dos cogumelos, né? A É. primeira coisa dela seria a parte laboratorial. É um laboratório onde a gente tem que fazer o isolamento do fungo. Porque o fungo você vai trabalhar sempre com expansão. Então, uma plaquinha de Petri, onde a gente tem um meio de cultura. Esse meio de cultura tem várias, tem N formas de se fazer, mas a mais comum delas é água batata, dextrose e agar-agar, que é uma gelatina de algas, para dar consistência ali, ele precisa ficar firme. Aí você pode fazer a coleta de esporos ou fazer a clonagem. Então você vai isolar o fungo. Desse isolamento você vai fazer as sementes. As sementes são saquinhos tipo esses assim, né? Esse aqui é um saquinho de polipropileno, que ele pode entrar na autoclave. E como é que é feita a semente? São grãos. Trigo, soja, sorgo. Esses grãos precisam ser esterilizados, né? Esteriliza na autoclave, e vai receber um pedacinho da plaquinha. E aí ele vai mofar inteirinho, né? Isso aqui tá tudo, virou um mofo só de shiitake, ó. Esse aqui é só pó de serra, ele tá mofadinho.
Então, aí essa é a primeira etapa. A segunda etapa é fazer o substrato, né? Você escolher qual espécie você quer fazer, né? E ver qual técnica, que material que você precisa. E aí fazer, então, o substrato do... Né? Elaborar o substrato do cogumelo. Tá, aí você, no substrato, você coloca isso aqui. Isso é inoculação, ou não? Então, inocular é o que a gente chama de plantar. Plantar. É, a sementinha, né? É, então, isso aqui, né? Teve a primeira empresa, que foi um laboratório, que faz a semente, é, pode ser tudo empresa só que faz, a maior, grande parte das pessoas hoje, cada um se especializou numa área, né? Então tem produtor de semente. Então você quer fazer todas as etapas, é isso que está falando? Isso, eu queria verticalizar absorver, todas as etapas. Fazer todas as etapas, ficar independente no processo. Tá, entendi. Né? Isso vai dar mais autonomia pra gente. É, mas é isso também, tô sem pressa, né? Estamos fazendo as coisas para que seja o mais orgânico possível, para não... O passo a passo consistente, né? Tá, devagar que... sempre. Ah, não... Que você continue tendo uma vida tranquila também, né? Exatamente. Porque senão não vale a pena, né, cara? É, e também é isso. Você cresce muito de uma vez, você corre o risco de andar para trás. As pernas ficam fracas. Então, e aí a cabeça fica fraca e por que, que você tá trabalhando também, né? Uhum. Então, manter assim, a qualidade de vida na roça que eu vim buscar é muito importante. E em termos de negócio também, você ter um crescimento sustentável é muito importante. Não dá para sair dando tiro para todo lado e... Essa é a minha visão, né? Entendi. Ô Felício, então, pensando nisso que você está falando, eu sempre acho que uma hora que você já tem uma experiência, né, boa, né, no seu negócio, você pode começar a dar curso, consultoria. Você já está fazendo isso, não? Hoje a gente faz. Aí hoje quem quer fazer o cultivo, a gente... A gente dá o passo a passo, né? Então você tem cursos regulares, tem curso, assim? Tem. Só que eu faço um pouco diferente, eu não faço turma, eu pego de um em um. Uhum. Porque é muito diferente eu pegar uma pessoa que começou igual eu, por exemplo, não tem recurso, quer produzir, quer ver como é que é, e pegar uma pessoa que tem uma fazenda, que quer otimizar a fazenda dela. Então eu gosto de conversar de um a um para entender a realidade e trabalhar em cima da realidade da pessoa, né? É, porque cada um vai ser diferente a realidade, né? É diferente demais. E eu preciso que cada um daqui saia alinhado com o que eu sei. Uhum. Isso para mim é muito importante, pelo menos assim... Interessante. Sair nivelado até um certo ponto ali, de acordo com o que eu... Muito próximo do que eu sei aqui. Legal. E se as pessoas quiserem te procurar, dá seu zap ou dá o Instagram? Pode dar o zap, Instagram, dois. Pode dar os dois. Tá bom. A gente tá lançando um e-book também do cultivo de pleurotos, que é bem completinho, fala da estrutura, dos processos, o que você pode, o que você não pode. Traduzindo, pleurotos é o... O shimeji. O shimeji e as outras espécies do... O gênero é o pleurotos, espécie é o ostreato, por exemplo, que é o cinza. Aí tem pleurotos de amor, que é o vermelho, pleurotos de chimofúria. Não, mas todos são conhecidos como shimeji, né? Todos são pleurotos. Todos o shimeji é aquele que você viu. O shimeji é um dos pleurotos. É um dos pleurotos, exatamente. Tá certo. Tem uma gama grande que dá para produzir. Uhum. E essa consultoria que você dá varia ou é alguma coisa assim, tipo 3 dias, uma semana, tem acompanhamento porque você precisa voltar para ver se está dando certo? Como é que funciona isso? Então, o curso é um dia, né? A gente começa mais ou menos às 6 horas da manhã. Aqui, né? Então. Aqui, em loco. Aqui. Eu só faço aqui. Você não vai na casa da pessoa? Ah, quando tem a consultoria que alguém pede alguma coisa, acontece de ir também. De, né? Porque às vezes você tem que ir para ver se as condições que ele tem. Aí é mais uma consultoria mesmo. Você vai, olha, vê como é que tá, o que, é que dá para fazer. Mas o curso mesmo é só aqui. Ah, é aqui que você dá. É, porque daí a pessoa tem que estar vendo, né? Ela vê tá as pessoas trabalhando. Coisa né? A gente vê, dá as opções para ela em termos de tamanho. Fica mais rico, né, a vivência. E já aconteceu de alguém pedir para você, olha, tô com essa dificuldade, o que, que eu faço? Tem já isso também? Acontece também. Uhum. Acontece. E o cogumelo é a comunidade, né? O pessoal circula muito aqui de... até o pessoal que já produz mesmo, deu ruim aqui, o que pode estar sendo? Né? Ou senão, se estou com produção demais, estou com produção de menos. Uhum. Então a gente sempre se ajuda bastante nesse quesito. Mas o pessoal procura bastante. Tá certo. Tinha uma outra coisa que você tinha comentado, né? Que você, acho que seu pai tem uma casa de Airbnb que inclui a experiência com cogumelo, né? Uma vivência. Ah, então, meu pai tem as casas no Airbnb. É que no Airbnb que a gente divulga as casas, né? A gente colocou no Airbnb uma outra oportunidade de hospedar uma experiência. Uhum. Então a pessoa pode entrar no Airbnb e escolher uma experiência, e a experiência a pessoa vem aqui e conhece um pouco faz uma introdução do reino dos fungos. Aí ela vem, colhe o cogumelo que ela vai levar e termina com a comidinha.
Inclusive, acho que nós pode fazer um ranguinho também. Legal, então vou botar aí também o link, né, dessa experiência. Ah, legal. É, e hoje eu não tinha pensado, né, mas você vai mostrar uma receita. Vamos fazer com qual que você vai escolher? Você já comeu cogumelo cru? Eu já comi cogumelo cru porque eu sou louco, mas não porque é uma receita. Não porque é uma receita? Então, vamos fazer uma receitinha de cogumelo cru, que geralmente as pessoas não conhecem, que eu acho que é um pouquinho mais diferente. Legal, e fazer um gostei. Refogadinho simples, bem simplesinho mesmo pra... E vai ser qual? O shiitake? Pensei em fazer um mix. Mix de cogumelos crus. Um mix de cogumelos, uma saladinha só de Paris, do champignon Paris. Ah, do Paris. É, e um mix de shimeji, shiitake. Ah, então você produz o Paris também? O Paris eu não produzo, eu distribuo. Ah, você distribui. Aí eu tenho os parceiros, aí a gente vai até Poço de Caldas, por exemplo, deixa a carga lá, carrega o carro e volta de novo. Uhum. Então a gente vai cheio e volta cheio. Uma pergunta, você consome cogumelo no seu dia a dia? Ah, bastante. Você não é vegetariano, vegano, nada? Não, não. Não, não, eu consumo bastante cogumelo. Você gosta de comer cogumelo? Gosto. É, esse aqui virou, os fungos de forma geral, virou uma paixão. Não, eu não esperava que fosse não acontecer esperava. Isso na minha vida. Não. Eu sempre gostei muito da questão da cozinha, poder trabalhar. Fiquei muito feliz quando isso aconteceu. Hoje eu estou trabalhando com a experiência, por exemplo, as pessoas vão na minha casa para comer depois. Então, mas os fungos, assim, tomam uma proporção de... Eu procuro artigos para ajudar na produção, tem muita coisa lá fora, tem muita coisa legal. É, dos fungos de forma geral na floresta, o que, que a gente tem aqui em Gonçalves, o que, que é endêmico, o que, que veio de fora. Você virou tão fã que importou do Rio Grande do Sul um conhecedor. Eu importei pra, um conhecedor do Rio Grande do Sul. E dar um curso particular aqui para você, né? Ah, assim, foi muito legal a experiência que nós tivemos aí com o Jefferson. Tinha... Não tem tamanho, eu tava falando ontem. Foi um final de semana muito especial, porque tipo, veio o Jefferson, tava o Thiago, que é um conhecedor das plantas. Uhum. O cara é um enciclopédia. Você falou bíblias vivas. São bíblias vivas dos assuntos. É sempre engraçado você chamar ele. E tá com você, Chico, porque assim, nossa, não sabe, todo mundo é fã do trabalho seu, né? E tá com todo mundo isso, você filmando, nossa, você não sabe o quanto isso foi grande pra... Que legal. Eu fico muito feliz de poder fazer parte disso aí, porque pra mim também foi gratificante, né? Conheci pessoas incríveis e passei... Aprendi muito, né? É, foi um final de semana de conhecimento muito mesmo, rico, né? É. Então, esse vídeo, eu vou ver se eu lembro de colocar aqui em cima o link para vocês assistirem, que foi a nossa caçada de cogumelos, né? Ah. Que tava o Thiago, tava você e tava o Jefferson lá ensinando a gente a... É, e assim, toda a galera é muito entusiasta, né? Então, assim, o assunto Sim, flui todo bem, mundo gosta, né? Todo mundo né? gosta, então... E pra mim virou isso, então não, não, não... É parte da sua vida agora. É, o que eu sei é isso. Eu não sei se o negócio vai ser parte eterna da minha vida, mas os estudos fungos vai. O estudo né? vai. É. O que, dentro do que eu controlo, eu sei que os fungos vai ser parte da minha vida enquanto eu estiver vivo, né? Uhum. E quando eu morrer também vai fazer parte, que eles vão me decompor, então... Gostei dessa. Eu vou voltar pra eles de qualquer forma. Ótimo, muito legal. Ô Felício, então, eu acho que a gente já falou legal. Eu gostaria de conversar com os funcionários aí. Pode. E depois pode. A gente vai pra receita? É, depois vamos pra receitinha. Ou tem alguma coisa que você quer mostrar ainda? Tem aquele colorido, né, que você falou? Tem um pouquinho de salmão ali. É, só pra fazer as cenas. É, por que isso? É um cultivo, tem... Ah, se quiser mostrar um pouco dessa linha de onde a gente forma o fungo pra ter cogumelo. É, não sei se achar que... Só se visualmente for bonito, né? Ah, na verdade é um pacotão de mofo, um saco com... Não. Aqui é o empacotamento. Isso aqui já é outra parte do processo para ir pro final e chegar no cliente. Uhum. Deixa eu ficar desse lado, acho que vai ser mais fácil para você, né? Isso. Você quer falar seu nome? Gislene, você mora aqui na região? Moro aqui na região mesmo, desde que eu nasci. E como é que você começou a trabalhar com fungo? Foi o Felício que te convidou ou você que veio? Isso, meu marido veio e eu vim atrás dele. Ah, ele veio primeiro, né? É, você é esposa dele. A gente veio junto. Tá certo. Isso. Faz quanto tempo vocês estão trabalhando aqui? Faz 5 anos já. 5 anos? Eu tô indo pra 5 anos. E aí a gente viu uma parte do crescimento né, acontecer aqui, né? Isso. Escuta, no começo você conhecia já cogumelos? Você sabia o que que era? Não? Já tinha tido experiência na pousada que eu tinha trabalhado, já comia cogumelo? Já, mas só o shiitake também. Só o shiitake. É, agora as outras variedades que tem aqui foi só com o tempo aprendizado mesmo que foi. E como que é o cogumelo na sua vida, assim, você come? Eu como, eu gosto muito. Todo dia, não? Não todo dia. Todo dia, se não enjoa. É, mas eu gosto muito. Uhum. Principalmente do Porto Belo, Paris, né, que são bem práticos de fazer, dá pra fazer salada e tal.
Agora o shiitake shimeji. Uhum. Já foram meus preferidos antes, mas agora já mudou um pouquinho. Né? Escuta, o Felipe estava falando que cogumelo é igual vaca, né? Tem que vir aqui todo dia. Todo dia, igual leite. Mas vocês que vêm. A gente vem também. Vocês também? Também. Tipo, sábado, domingo, então vocês vêm e trabalham menos, então. Só pra ver se tá tudo bem, colher e tal. Isso, a gente tem uma escala, mas todo dia tem alguém aqui. Uhum. Ele demanda esse cuidado todos os dias. E você já trabalhou na cidade, não? Não, na cidade não. Só por aqui mesmo. Só por aqui? É. Já trabalhei com restaurante, pousada e depois em direto. Você nunca quis trabalhar na cidade porque ganhava mais? Não, eu gosto de sossego, de tranquilidade mesmo, né? É. Então foi muito bom o turismo pra você aqui em Gonçalves. Muito bom. Em todas as áreas, os lugares que eu trabalhei, era o turismo, né? Que é o forte. Aqui também tem esse ponto, né? No final de semana o pessoal vem aqui conhecer, vem comprar. Tem as visitas que a gente faz agendadas, vocês conhecem o processo, né? Sim. Então é uma coisa bem que envolve o turismo de qualquer forma, né? Vocês têm filhos? Você tá vindo a primeira agora. Ah, tá vindo a primeira? Tá vindo a primeira. Ah, ia perguntar o que você deseja pra sua filha, mas tá muito cedo ainda. É. Melhor deixar ela aparecer primeiro, né? Ele tem uma filha já de 14 anos que mora com a gente. Ah, o Edmilson tem? Tem. Então, e agora a pergunta então cabe, né? Sim, sim. Vocês gostariam que ela continuasse trabalhando aqui na roça, aqui nessa região, ou que ela fosse pra cidade? Sim. Estudasse e tal. Ela já tem esse intuito de fazer faculdade. Ah, já tem. Né? Mas ela quer fazer veterinária. Então, de certa forma, ela vai, mas quer voltar ainda, né? Tem a chance de voltar porque é um ambiente rural aqui, né? Ela já quer voltar. Ela gosta desse meio também, mexer com cavalo, vaca. Legal. Aqui é um lugar bom. Aqui é o lugar certo, mesmo, né? É. Legal. Obrigado, Gislene. Por nada. Quer conversar um pouquinho? Pode ser. Pode ser? Como que é seu nome? Meu nome é Ingrid. Ingrid, faz quanto tempo você está trabalhando aqui, Ingrid? Faz um ano. Um ano. Você é daqui também? Sou daqui. É. Já trabalhou para fora com outras coisas, não? Só na cidade mesmo. Com... A cidade de Gonçalves? É, eu trabalhava de barista lá. Aham. Uhum. Ah, barista. De barista para trabalhar com cogumelo. O que que te fez mudar? Porque barista acho que trabalha à noite, né? Será que é isso? Não. A gente trabalhava mais com cafés, né? Uhum. É, mas aqui é mais perto da minha casa também, né? Ah, tá. É mão na roda pra você. Você tem filhos, não? Não. E se parecesse um trabalho pra você ganhar o dobro em, vamos dizer, em São José dos Campos? Você ia ou ficava aqui? Eu ficava aqui. Bom, então você já falou tudo. É. O trabalho que você faz aqui, eu tô vendo que você tá colocando os cogumelos aí no isopor. Você faz mais alguma outra coisa ou não? E a gente assopra ele depois pra tirar os... Sei. Alguma coisa que tiver pra ele poder... Tá, mas você não trabalha, por exemplo, na produção ali, tipo, colhendo, outras coisas, não? Se precisar sim, mas eu fico mais aqui na cozinha. Você fica mais na cozinha. É, ah, você chama aqui de cozinha. É. Legal. Tá bom. Obrigado, então. Esse aqui é o soprador. Oi? Ah, esse que é o soprador, né, que ela falou. É, eu não imaginei ela soprando com a boca, né? É, vai que alguém imagina. É melhor mostrar que o soprador é uma máquina. Boa. Quem que faz a entrevista? O Edmilson? E a Gabi. E a Gabi. Oi, Gabi, bom dia. Bom dia. Vamos conversar um pouquinho? Pode ser. É? Faz quanto tempo você trabalha aqui, Gabi? É, eu sou a mais recente, né? Eu cheguei aqui tem um mês e meio, mais ou menos, um mês e 20 dias. Então você tá descobrindo tudo ainda. Mais ou menos, já tive uma experiência com cogumelo antes. Eu sou de Pinda. Ah, você é de Pinda? Sou de Pinda. E lá em Pinda eu comecei o cultivo de shimeji. Aham. Acho que eu fico um pouco... um pouco nervosa. Você tá nervosa? Então tu respira, vai. Eu fico até sem ar. Vai aparecer no YouTube, você né? Vai cortar essa parte, né? Eu não costumo cortar, porque eu acho engraçado. Não, fica mais real. Meu óculos até embaçou. Fica mais Big Brother. Ô, Gabi, então, quer dizer que você já mexia com cogumelos lá? Você se mudou pra cá? Mudei pra cá, tem um ano e 3 meses, mais ou menos. E quando eu comecei o cultivo de cogumelo em Pinda, eu fui buscar referências, lugares que cultivavam. E apareceu a Casa dos Cogumelos pra mim. E foi, assim, uma super referência. Eu tentei contato pra fazer uma visita, né? Mas era aquele período de pandemia, então eles estavam fechados, né? Uhum. Então a gente só trocou, assim, contato, né? Eu acabei assistindo alguns vídeos, né, no YouTube.
E a gente, né, assim, teve esse primeiro contato lá em 2021, mais ou menos, nessa época de pandemia. Aí em Pinda a gente teve um cultivo, eu morava num sítio lá em Pinda também, da minha família. E foi muito legal essa experiência. Aí eu mudei para Gonçalves, tentei novamente um contato aqui, né, um trabalho. Mas eles também estavam passando por um momento difícil, né? Teve que mudar algumas coisas aqui e não estavam contratando mais pessoas, por causa, né, dos protocolos, né? Isso. Aí consegui esse ano. Aí eu tô muito feliz, tô trabalhando aqui. Mas você tá trabalhando aqui pra aprender como é que funciona ou você tá afim de trabalhar mesmo aqui? Eu gosto bastante você desse universo de, estar nesse de cogumelo. Formei em 2019 biologia, uhum. Sou bióloga, já trabalhei em algumas áreas de cultivo, frutas vermelhas, né? Uhum. Plantação orgânica. Já trabalhei com educação ambiental com crianças. Então sempre tá tudo muito envolvido, assim, o universo fungo, os animais, as plantas, né? Esse ambiente rural. Então, eu gosto. E aqui eu tenho bastante oportunidade de aprender, troco bastante informação com o Felício. Então sim, a gente aprende todos os dias, né, não só a produção de cogumelo, mas tudo que envolve, né, esse universo fúngico. Uhum. Então eu gosto bastante e tenho vontade, assim, de seguir. Seguir estudando mais, aprendendo mais, né. E qual que é o seu trabalho aqui, Gabi? O que que você faz? Eu faço um pouquinho de tudo. Na parte da manhã eu Coringa. Ajudo um é. Pouco. Na parte da manhã eu fico na parte de colheita. Com o Edmilson, né, aqui no Shimed, depois no Shitake. O Shitake a gente colhe, depois já faz a limpeza dentro mesmo da sala de Shitake. Depois eu venho pra cozinha e faço o que as meninas estão precisando. Às vezes é limpar cogumelo, ou preparar etiqueta, preparar as bandejinhas, né, pra sair. É mais ou menos isso. Você tem filho, não? Não. Ah, então tá, você vai fazer a pergunta. O que você quer pros seus filhos? Que eles fiquem na roça ou vai pra cidade estudar? Se você tivesse, como é que seria? Eu cresci na roça, desde de criancinha a gente já tinha um sítio lá em Pinda. Depois eu tive a oportunidade de fazer faculdade, né, estudar. Me formei em Taubaté, biologia. Em biologia, em 2019, e voltei pra roça. Em Pinda, não sei se você conhece Pindamonhangaba, é uma cidade pequena, também rural. Mas eu ainda queria mais rural ainda, mais tranquilidade. Por isso que você veio pra cá. Menos pessoas, menos violência, né? Uh-huh. Então, assim, vim pra Gonçalves, gosto bastante. Legal. Obrigado, Gabi. Imagina. Bom trabalho hoje. Obrigada. Vamos lá entrevistar o Edmilson. Seu Edmilson, pode parar um pouquinho com sim, o trabalho? Sim. Bom dia. Bom dia. Quanto tempo você tá trabalhando aqui? Aqui em junho vai fazer 5 anos que eu cinco já estou aqui anos. Com o Felício, isso. O Felício falou que você é o substituto dele aqui, né? Você é a pessoa que eu fico mais na praia da produção. Sabe de tudo aqui já. Quase tudo, né? Se sempre ele não estiver aqui, você se vira? Me viro bem. Vira. Quando ele tá aqui, eu me viro bem sozinho. O que você fazia antes de vir para cá? Eu trabalhei muito tempo com metalúrgico, sabe? Ah, é? Trabalhei no Delphi em Paraisópolis, que hoje é Apetite. Ah, em trabalhei Paraisópolis. 10 anos lá, Uhum. Entrei lá com 18 e saí quando eu tinha 28 anos. Tá, mas você veio direto a Delphi pra cá, não? Não, depois do Delphi eu trabalhei na Pousada Vida Verde, fui trabalhar no sítio orgânico lá no Mundo Novo. Sei. E depois do sítio orgânico que eu vim pra cá, que eu conheci o Felício e ele deu a oportunidade de eu trabalhar com eles aqui. Mas você que veio procurar ele ou ele que foi procurar você? Na verdade, eu mandei uma mensagem pra ele, que eu tava saindo do sítio, já tinha feito a minha casinha aqui nos Venâncio mesmo, com a minha mulher daqui. Daí eu mandei mensagem pra ele pra ver se ele não sabia de algum serviço por aqui. Uhum. E daí ele tava... Ele deu tava certo precisando. Que eu tava precisando de um funcionário. Uhum. Era bem menor aqui, né? Era bem menor, só tinha aquele barracão de cima lá primeiro, uhum. Depois que fez de baixo aqui. Era a cultura lá em cima. Tá certo. E você é nativo daqui, de Gonçalves, não? A minha família é toda Serra dos Piquiros. Uhum. Eu moro pouco tempo aqui, faz 15 anos que eu moro pra cá. Porque meu pai era retireiro, então ele... Seu pai era retireiro? Era retireiro, sempre trabalhou de tirar leite. Uhum. Então ele mudava muito, sabe? Uhum. Trabalhava num lugar, trabalhava no outro, certo. Eu não parava num lugar. Uhum. Então você conheceu então, muito esse lugar? Conheci muito lugar, moramos em Extremo, moramos em Monteiro Lobato. Nossa! O pai mudou, sim. Essa região aqui a gente conhece bastante, conhece lugar, bem, sim, né? Conhece bem. Então, qual que é o seu trabalho aqui, Edmilson? Você faz tudo ou você tem uma rotina de trabalho? Como que é? Aqui eu fico mais na parte da produção. Eu chego de manhã, com o de chimés, depois vou com o de destaque. Fico observando pra ver se não tem nenhum outros fungos.
aparecendo. Você tem que ficar de olho, né? Se tiver, eu já descarto. Você descarta com que jeito? Você incinera? Como que é? O que faz? Isso aqui a gente... Simplesmente retira? Simplesmente tira aqui, tira do saquinho e usa na horta depois. Ah, joga pra horta. Joga pra horta. Tanto esse aqui quanto do shiitake também. É, isso foi uma coisa que eu não falei com o Felício, porque o substrato depois vira um ótimo adubo, depois, né? Depois vira adubo, é. A horta, as coisas dele tava bonita. Sim, na tá horta, bonito, né? Nossa, as coisas. Você conhece a horta, você viu que tá bonita, nossa, né? Nossa, que bonito. Isso aqui é um adubo excelente, né? É, um adubão. É, todos adubão. Os substratos são adubo. Sim. Dá pra virar adubo. Dá pra virar adubo, com certeza. Tá certo. E escuta, você tem uma filha, né? 16 anos, a Gislaine tá falando. Tem uma filha de 15. É 15? É, vai fazer 15 esse ano. É, e ela quer estudar. Ela quer estudar, ela quer ser veterinária. Ela que escolheu ou você deu um empurrãozinho? Ela que escolheu. Ela que escolheu. É, porque ela gosta muito de animal, gosta de cavalo, então ela escolheu ser veterinária e a gente tá dando uma força pra ela ir pra... Legal. Incentivando, né? E você, o que você pensa assim? Você pensa de continuar trabalhando aqui? Você pensa de ter um negócio próprio? Como que é? Eu penso de continuar aqui mesmo. Continuar? É, continuar. Tá bom aqui. Tá bom, nossa, tá ótimo. É. Tanto pelo patrão excelente também. Ele é gente boa, serviço, né? Gostoso de fazer também. Você trabalha na sombra, né? Com certeza, trabalha na sombra. Não molha, né? Não molha e não esquenta a cabeça. Não esquenta a cabeça. Né? Gente, muito legal. Muito bom. E tem uma filha também nascendo agora. Ah, é? Ela falou que tem mais uma, né? Já nasce, Maria Júlia. Já tem nome, já? Já tem nome, Maria Júlia. Ah, legal. Odmilson, é isso aí. Obrigado, então. Bom trabalho. Obrigado. É muito bom, assim, a energia de vocês aqui do ambiente de trabalho. Sim, né? É. Um ambiente bem gostoso de trabalhar. É, acho que tem a ver com o patrão bom também. Trabalha feliz, né? Trabalho feliz. Sim. Legal. Nossa, o dia inteiro. Obrigado, então. Falou. Nada. Falou. Ó, saiu? O café? É. Não, vou tomar café. Agora eu tô trabalhando. Não dá pra fazer duas coisas não ao mesmo tempo. Não pode fazer duas, né? Não dá. Eu não consigo. Olha o que vai. Ah, esse é o bonitão? É. Esse aqui é o que nós vamos comer agora. Vai comer? É. Café da manhã hoje, porque nós não tomamos café ainda, né? Não, vai ser. Vai ser cogumelo cru. Esse aqui é o eringue que a gente sabe. Esse é o eringue que você falou que é medicinal também, é isso? Não, esse aqui é um comestível. É... Ah, dentro de tudo que é comida é medicinal, né? Se a gente for parar pra pensar. É... Esse aqui é dos cultivados, é o que eu mais gosto de comer. É mais gostoso. Ah, eu achei um dos mais gostosos. Então tem que comer separado. Você falou mix de cogumelo, hein? Eu quero comer separado, então. Pra saber o gosto de cada um. Um petisquinho legal pra você, tá bom. Aqui. Fica legal. Beleza. E esse aqui é o Paris, né? Esse é o Paris. Então, faltou duas coisas que eu tava conversando com o Edmilson ali, do substrato que você usa na horta, cara. Isso é importante falar, né? Ah, sim, do aproveitamento, sim. Porque é um adubão, né? Não, é, e a e na análise, quantidade que se você quiser tem... até colar a análise para as pessoas terem... Ideia dele. Porque assim, tem que usar, tem gente que põe fogo nisso, é um... Tem gente que põe fogo no substrato tem usado. Tem gente que passa fogo, tem gente que não aproveita, tem gente que aí, por exemplo, o plástico é uma coisa que tem que... tomar alguns cuidados também, não deixar o plástico muito tempo no sol, porque vai degradar o plástico, depois o plástico virar vai incorporar tudo no... É, vai virar microplástico, vai pro solo também. Tá. Então tem algumas coisinhas que tem que tomar os cuidados com descarte, sim. E tem que aproveitar o substrato. Uhum. O substrato... A análise... o alumínio, ele é tóxico pra raiz da planta, né? E pra gente. É, ele inibe a planta. Mas de pegar alguns tem alumínio? No solo. Ah, tá. Não, pensei que no substrato, não, não, no não. Plástico... Não, não, no solo. Ah, no solo, sim. Aí a gente fez o tratamento. O tratamento que a gente fez foi descartar o composto. A gente foi abrindo o saco, fez as camadas, né? Distribuiu. E aí a cada 6 meses a gente ia lá e forrava o solo com esse substrato. Depois de 2 anos a gente fez análise. A gente fez com a Imater aqui de Gonçalves. É... O alumínio zerou, não tem mais alumínio no solo, nessa parte que a gente colocou. E alguns nutrientes aumentaram em até 7 vezes. Então assim, fez uma bomba no solo e assim, aonde não tem esse tratamento, você fuça, assim, a gente pode ir lá ver. Vamos lá, acho que vale a pena, né? Então você não consegue entrar com a mão. A parte onde tá a lei do substrato, você enfia a mão lá embaixo. Ó. É. A terra tá cheia de minhoca, tá... Mudou, né? E tudo que planta vai agora. Não tem... Eu vi, a horta tá linda, cara. É muito tem legal. Tudo que planta vai. Agora, você falou que depois de alguns anos, vocês fizeram análise, né? Mas vocês incorporaram um pouco de solo de baixo também, não era só substrato, né? Não, só o substrato. É a mesma coisa, o mesmo conceito. Ah, tá, conceito, mas só o substrato não tem alumínio, né? É. Não, mas a gente, pra fazer análise, você faz a análise a 30 centímetros do solo. Do ah, então. Agora que eu entendi essa pergunta. Solo embaixo. E solo abaixo. Solo abaixo. Isso aí, tá. É, o que a gente fez foi de 20 centímetros. Aí tem lá as medidas de análise, eu não lembro agora, mas zerou o alumínio? Zerou. Zerou e teve nutriente que aumentou em 6 vezes. O pH. Que era, eu sei que estabilizou em 5,5, que é um pH muito bom para plantar. Eu não sei, não sou agrônomo, não sei fazer as leituras, mas assim, o que eu sei que ficou bom para plantar
E o que eu sei é o que a planta nasce. Uhum. Ficou bom. O que a gente tem essa... 5,5 é pouco ácido. Porque 7 eu acho que é o zero, né? Mais que 7 é básico e menos é ácido. É ácido. É. É, mas eu sei. Deve ser uma acidez que não é muito ruim, né? Não é ruim, não é ruim. Já é boa pra conseguir plantar. Né? Traduzindo isso, que eu sei que, né, tudo que plantou ali tá bombando. É. Né? E antes eu não conseguia plantar. Tentei plantar milho, tentei plantar abóbora, tentei plantar feijão, não saía. Não saía. Agora? Agora tá um fuzuê lá, tem que andar com a foice, senão não... Vai tirar, tem tanto, quando cresce tanto... Cresce, cresce os matos junto, né? Aí que tá o serviço também. Estão criados, né? Mas vamos lá, dar uma olhadinha. Depois a gente volta aqui pegar. E também mostrar aqui fora, né? Que nós não mostramos o galpão, né? Pra pessoa ter a noção do tamanho. Aí tem aqui dentro, tem uma salinha onde a gente faz a colonização ali, é um ambiente controlado, né? Tá. A parte de colonização é tudo feito em ambiente controlado, aqui é mais solto. Aqui tem, pra gente poder ilustrar pras pessoas, isso aqui é um pouco dos fungos, né? Olha aqui. São cogumelos que a gente, aqui na mantiqueira, em algum momento você vai encontrar com eles. Né, são um dos que eu mais gosto. Quem que pintou isso aí pra você? Foi um artista aqui da cidade, o Dingo. Uhum. Nossa, conversar com o Dingo você vai adorar. Ele, tudo que tem na cidade ali, com as paredes coloridas, foi ele que pintou. Ah, ele que faz. Aí tem uma manita ali fora, que é bem bonito também. Ele fez bem feitinho, né? Ficou bem parecido com o real mesmo, né? Ficou, só que tem o tom da arte dele, né? É, que mas dá pra reconhecer que é. Eu que conheço alguns que tô vendo aí. Não, dá pra ter. Dá pra reconhecer qual que é, né? Dá pra ter uma ideia. Porque eu já vi na mata esses aí. Legal. Então, quantos metros quadrados você tem aqui de área de produção? Tem 500 metros. 500 metros? É, 500 aqui, tem mais um barracãozinho ali embaixo de uns 70 metros. Nossa, é bastante, né? Lá tem, é outra produção de cogumelo lá embaixo? Lá eu tenho uma sala de colonização também, pro bloco de shiitake, né? Ele precisa ficar 60 dias lá embaixo pra depois subir e produzir. Tá, legal. Vamos na horta então? Vamos. Preciso fazer uma imagem desse galpão aqui. Nossa, aqui tem água no chão, né, cara? Tem, tá. É muita chuva, né? Muita chuva, muito úmido. Nossa, quando tinha esse broquete aqui, rapaz, só virava um fuzuê. É igual aquelas vacas chegando no mangueiro, né? É, não, ficava ruim mesmo. Ah, você teve um entrevista. O secador. O secador. Teve um que eu vi que um dos vídeos que você fez ali perto de Paraíso, eu acho. Brasópolis. O senhorzinho, perto de Brasópolis. Banana. Banana, ele secava banana. É, dali foi uma das referências que eu tirei pra fazer isso aqui. Seus vídeos são muito importantes. É mesmo? Foi. Que legal. Aí eu fui buscando um monte de vídeo, um monte de coisa, eu cheguei nesse aqui. Né? Só que eu preciso, quero fazer um maior, mais fechadinho, bonitinho. Mas o shiitake hoje a gente seca aqui. Você seca aí. Aham. Uhum. A gente... Então você vende o shiitake seco também, né? Vendo, porque às vezes eu tenho excedente de produção, né? Eu pego e seco tudo. Só que eu só seco cogumelo agora no outono e inverno. É, porque no depois outra a chuvarada época, é seis meses de chuva. Impossível, né? Impossível. Então, uma coisa, se as pessoas quiserem consumir seu cogumelo, tem sempre o logotipo? Vai estar sempre lá, casa dos cogumelos. E você não vende aqui, naturalmente? Aqui? Aqui, se a pessoa vier aqui. Vendo, as pessoas vêm visitar. Vem? Vem, compra. Tem quem está aqui na cidade, passa aqui e compra. Tá, então em Gonçalves acha onde? Que lugar? Aqui em Gonçalves tem no supermercado São Mateus, tem na Quitanda Joinha, tem no café, no armazém São Bento. Tem bastante lugar. Tem bastante lugar. Nos restaurantes você vai acabar tropeçando em cogumelo também. Tá bom. E esse shiitake que você falou aqui, como é que seca? Que é em cima, lá dentro? Como que é? Então, tem essa telinha aqui de pinteiro e tem uma lata no fundo. É. Aí eu coloco aqui uma telinha bem fininha, daí a gente fatia os cogumelos, esparrama aqui e coloca outra telinha por cima. Uhum. Aí na hora que dá o sol do meio-dia mesmo, aqui dá 38 graus. Ainda reflete no alumínio lá embaixo? Reflete, né? No alumínio lá embaixo, daí ele sobe bem. Tá. Aí eu gasto um dia e pouquinho pra secar. Um dia e pouco? É. Tá, aí à noite você tira, né? Aí à noite guardo na câmera fria, aí eu volto e termino de secar de novo. Dá o final. Dá o final de novo. Vamos mostrar a horta lá? Vamos. Gente, essa siriema desde ontem, né? Ela tá animada, né? É, não sei o que tá acontecendo lá, não. Ela tá desde ontem. Será que a siriema canta muito quando vai chover? Eles falam que chama chuva, né? Então, porque tá vindo chuva aí mesmo. Ah, tá mesmo? Tá. Brava chuva. Aí, vamos mostrar de novo o que já mostrou ontem, né? Aqui? Posso ficar aqui? Pode. Ou subo lá? É... Acho que eu vou subir.
Vai lá. Na área de... Tem uma de vizinho aqui que a gente fez justamente para comparar. Aqui até passou a roçadeira por cima aqui para... Só que aqui a gente tá vendo, o que a gente fez foi isso, a gente foi distribuindo, né, esse é o substrato, esse aqui do shimeji. Esse aí é recente ainda, né? É, recente, porque aqui na verdade eu tô pegando agora, eu vou subir cobrindo tudo de novo, eu não fiz esses dias. Ah, você vai cobrir essa área? É, por conta do curso que teve, né, essas coisas aradas, eu fiquei mais apertado de tempo. Porque aqui eu pego junto com eles também, eu faço tudo, né? Então geralmente nessa hora de braço... Junto com eles quem? Junto com o Edmilson, essas coisas aradas. Ah, o Edmilson não falou que ele faz isso. Faz, ele faz, ajuda a descartar, a gente ajuda pega, a descartar também. Dá esse aqui fora da trabalheira. Então, e é legal porque você cobre, não cresce mato, né? Pelo menos no primeiro momento, você abafa os matos. É, você abafa o mato, isso aqui. Então, para cobertura de canteiro, ele esse é ótimo, né? É ótimo, porque você elimina a capina, porque se quem tá apertado de tempo, a capina da horta é o que mais judia, né? É, verdade. Você não vê, você virou as costas e já tá perdendo o mato. É. Então, isso aqui ajuda bastante. E aqui, ó, olha como é que tá. Isso, fica paradinha. Olha que terra linda, gente. Isso que eu ia fazer. Cheirar, pera aí, deixa eu cheirar também que eu quero sentir. Nossa, que delícia de terra, gente. E aqui, ó, você vai. Ela virou fofa, ó. Isso aqui que a gente faz com a mão aqui, você não consegue fazer naquela. Num solo que não tem isso aí. De jeito nenhum. E aqui até aqui eles tiramos, que eu preciso levar pra casa, ó. Isso é Iacon, né? É, Iacon. Escuta, você vende terra, vende adubo, alguma coisa ou não? Então, eu... Você tá pensando já, né? A gente até... Vamos mostrar ali, tem um... Porque quando quem vem fazer o curso, isso também. Eu quero que a pessoa deixe o sítio dela mais sustentável, igual eu deixei o nosso aqui, né? A gente hoje, graças a Deus, tipo assim, ali em casa eu com a Tereza, nós... A gente consegue viver desse espaço aqui. Uhum. A gente come daqui. Né? Então... Viver, pra você viver igual comer, né? É. Não é ganhar dinheiro. É, o viver pra mim, o meu viver, é meu dia a dia, é ter eu poder pegar isso aqui e poder comer. É igual viver. É igual viver. Legal. Então, aqui, ó. É um... Gente, que terra maravilhosa. E aqui, o que acontece? As galinhas vão vir fuçar. Então, se você tiver um galinheirinho perto, você tem uma caixinha de abelha. E aí você tem uma caixa d'água que você pode pôr uns peixinhos. Você tá... Gente, não pode ter fome no mundo. É. Acho que é isso que nós temos que passar. Não, pode, não tem por que ter fome. Todo mundo que chega aqui vai com sacolinha embora. E eu dou. Tem muita coisa que eu não vendo tudo. Eu vou embora. Você tá aqui, você vai embora. Você leva uma sacolinha de verdura. Leva uma sacolinha de fruta. Leva uma sacolinha de raiz. Que a gente produz aqui de coisa. Uhum. É, e é quantos metros de terra? É pouco? Aqui? Isso é da roça, né? O pessoal da roça tem esse prazer, né? De dar. É, você pode ver, você não... É verdade. Todo lugar que eu vou, não sai de mão vazia, cara. É, e as pessoas gostam de mostrar, gostam de... E você não sai de mão vazia. É Mas verdade. É a fartura, Chico. É a fartura. A fartura, aqui pra você ver, já tá chegando as laranjas. Tem os pés de figo que tá carregado. Tem a macieira. O milho aqui embaixo o javali pegou. Mas ali em cima eu consegui colher uma parte boa ainda. Ah, o javali poupou uma parte do milho seu? É que não chegou ainda, né? Aqui madurou em época diferente, né? É, aí agora ele não passou aqui. O pessoal teve caçando esses dias pra trás e eu acho que espantou. Espantou, né? Então vai dar tempo da gente colher um pouco de milho ainda. Vai dar tempo hoje, né? Se você pegar... É, se tudo der certo. Se der certo, você não resolver aparecer, né? Abóbora, esse um pedacinho aqui de terra aqui, pequenininho, dá caminhão de abóbora. Dá até aqui o resto. Como caminhão? Você colheu o caminhão de abóbora aqui? Você enche um caminhão de abóbora, porque é muita abóbora. Ah, ao longo de toda a colheita. Ao longo da colheita, tudo dá muita abóbora. Então, se você tratar o solo certinho, né? Aí, por exemplo, dentro desse sistema de agrofloresta, que eu aprendo muito com seus vídeos também, muita coisa eu já usei aqui vendo. Uh-huh. Mas aliar isso com o substrato, dá para a pessoa tornar o sítio potencializa, dela... Potencializa, né? É, e você tem uma economia circular dentro do sítio. Você pega o substrato, volta para a horta, você tem a horta... Então, aí não, no começo não é. Você falou, né, que você trabalhava com pequena quantidade. Eu já vi gente produzir com 10 saquinhos de substrato. É, para quem quer produzir para consumo... É. É isso aí. Então dá para produzir em casa. Dá para produzir em casa. A pessoa tem uma hortinha pequena, ela vai abastecer a horta dela também. Dá para produzir em casa. Uhum. Né? Então... Legal. É isso. Dá para a pessoa cuidar mais do alimento dela. Vamos conhecer a horta. Vamos lá na horta? Apesar que já fomos ontem, mas vamos de novo. Ah, será que você já filmou? Eu já filmei, mas de repente a gente lembra de alguma coisa diferente, né? Problema de água você não tem aqui, né? Ó, no inverno, dependendo... Esse ano nós não vamos ter problema de Mas água. Olha o barulho que tá fazendo.
Mas é porque bastante. Choveu muito esse ano. Esse ano choveu bastante. Então quando tem gente que reclama de chuva, por mais que incomode, não pode, porque é o que vai garantir a seca nossa. Claro, é. Não pode reclamar da chuva demais, não. Não pode reclamar da chuva, não. Ali você descarta o... Não, daí eu tenho... É aqui que começa o negócio. Aqui... Aí a gente descarta um pouco aqui do... Só que o que acontece? Eu... Então, qual que é a diferença de jogar aqui e jogar lá em cima é do... É que aqui eu tenho... Eu tenho compostagem aqui do shimeji, do shiitake, tenho folha, carrinho de terra do mato. Ah, você mistura aqui. Tem esterco de galinha e esterco de vaca. Aí aqui eu misturo isso aqui, eu faço fundo de cova, só que o que tá faltando aqui? Eu preciso dar uma virada aqui. É que esses últimos dias me atrapalhou a... Por causa do curso, né? Por causa do curso, eu machuquei meu braço também, eu não consegui trabalhar de enxada. Agora que... Daí veio o curso, enfim, me embananei nas coisas. E dá serviço, né, Chico? Na roça você não... A natureza não para, né? Sim. A natureza não dá tempo. E a gente, como a gente faz parte da natureza, a gente não para também. A gente não vai parar também. E esse aqui faz fundo de cova, faz cobertura. Ele ainda não está totalmente decomposto, né? É, o ideal é quando ele está uma massa bem homogênea. Que você e não sim, consegue... ele não está ainda. É. Não está ainda. Então, mas você imagina de fazer uma coisa um pouco mais organizada, racional? Então, eu porque já fiz. Porque aqui está jogado no chão, né? Então, ele está jogado no chão agora, mas porque eu não consegui virar ele na hora certa. Ah. Eu fiquei uns dias sem conseguir mexer muito bem aqui. Mas ele estaria no chão também. Ele estaria no chão também. Você só não... que... Então, mas é isso. Quanto mais micro-organismos eu tiver nisso aqui, vai ser melhor para a sua planta. É, porque o chão traz micro-organismos. O chão traz micro-organismos. Na verdade, é o... Aqui é o contrário. Eu preciso ter um ambiente, quanto mais informação mais contaminado. Eu tiver, mais contaminado, mais fungo, mais bactéria, mais micróbio, melhor. Então, o que eu achei bagunçado aqui é o certo. É intencional. Só que ele teria que estar mais viradinho. Ah, só mais virado, tá. Mais virado. E aí, pra poder usar lá, eu vou ter que virar ele mais umas 3 vezes agora, daí chega no ponto pra eu jogar lá na horta. Legal. E aí, isso aqui dá uma receita bacana, né? Daí dá pra usar como humus, pode usar os pacotinhos, levar pra casa. Aí legal. Só que esse aqui eu não fiz análise ainda, eu tô equilibrando a receita, fazendo os testes pra fazer análise pra ver como é que vai ficar. Vou na horta lá? Esse aqui é o chão adubado. Esse é o chão adubado aqui pra você ver. Imagina se as... Olha que lindo esses tomates de árvore, né? Que tô... É tudo no composto. Então ele produz bastante. A maioria das coisas aqui gosta. Aqui a gente plantou alho, plantamos agora no dia de São José. Vocês plantaram no dia de São José? Planta no... Tradição, né? O pai gosta de plantar mesmo dia de São José. Dia 19 de março. 19 de março. Quando não dá tempo, daí planta no... na Sexta-feira Santa também. Que serve também, né? É o duas posições, né? Porque aqui, ó, a gente começou a... Só que eu não... Eu faço as coisas de pouquinho. Peraí, deixa eu filmar essas abóboras aqui, que tá bonita. Abóbora tem mais lá pra cima, assim, tá bastante abóbora. Tem mais abóbora lá? Tem. Tá vendo que sementeiro... Que é isso? Isso é semente de mostarda? O que que é? Não, isso aqui é sementeiro da horta mesmo, das coisas que vai brotando. É que sementeou aqui, nem cedeu, show. Aí aqui tá plantado o alho. Aí aqui, o que a gente faz é isso, a gente distribui essa camada do substrato, porque isso aqui daqui a 15 dias vai estar um foar, né? Pra, se você não capinar, você acaba até, você compromete as coisas. Então isso aqui ajuda a não vir o mato, né? E ao mesmo tempo você tá... Ah, você joga o substrato aqui em cima. Aqui em cima. Quando o alho brotar, você vai jogar entre os alhos, é isso? Isso, eu faço a cobertura de solo, tá vendo? Aqui eu não tenho tanto sementeiro. Uhum. Isso aqui vai me dar... eu não vou ter trabalho com isso aqui. O que vai sair o matinho, depois eu arranco os matinhos, faço mais uma coberturinha de composto, eu mantenho a horta adubada e... E protegida do sol, da chuva forte. Só que eu faço uma camadinha bem fininha. E mantém a umidade também, né? E mantém a umidade, que pra gente na época da seca é o mais importante. Porque ao invés de você aguar a horta todo dia, 2 vezes por dia, você consegue aguar 2 vezes por semana. Uhum. Então pra quem assim, é estreito de serviço... De tempo, né? De tempo ajuda muito. Legal. Aí aqui vai seguindo a hortinha. Eu já filmei ontem. Vamos pra receita então?
Vamos comer? Vamos comer. Porque eu acordei às 5. Eu já tô podendo comer. Já tá na hora de comer. Isso aqui é aquele rabanete... Esse aqui é aquele roxo azul. Roxo branco, né? É. Rabanete ou nabo, não sei qual que é. Esse é um nabo. É nabo, é. Thank you.